O barulho na noite. Tito Lagartinho. Corujilda. Professora Coruja. Certa noite, Tito ouviu barulhos estranhos na floresta e ficou com muito medo. Ele correu até a professora Corujilda e contou: Estou com medo. Não consigo dormir? Ela respondeu: Tito, sempre que sentir medo, ore a Jesus e diga: Senhor, estou em tuas mãos. Tito fez uma oração e seu coração ficou calmo. Moral: quando sentimos medo, podemos confiar que Jesus cuida de nós.